Gente, olha aqui, só passando pra mostrar pra vocês esse suplá, olha isso aqui. Gente, olha isso, eu tô comendo pão aqui. Olha esse detalhe. Cara, quem quiser que eu ensine pra vocês, eu vou ensinar. É, caso, eu vou pedir pra dona, que eu peguei emprestado, é a Viridiana, Carvalho Ateliê, no Instagram dela. Tá tendo um curso lá. E é isso, vim aqui mostrar mesmo pra vocês esse suplá, essas lindezas que eu estou fazendo, demais, né?